Estou em Campo Grande? Tem Campo Grande? Mário, eu já volto aqui. Tá então. Bom. Porque eu vou até Campo Grande nos estúdios da CBN. Hoje eu converso com ele, o Bruno Nascimento, que traz informações, inclusive, aí da presidência da Assembleia Legislativa. Bom dia, Bruno. Muito bom dia, Israel. Bom dia a todos. Uma fase importante aí para a fase de transição de governo estadual aconteceu hoje. Os deputados estaduais receberam na manhã desta terça-feira o governador eleito Eduardo Ridel, do PSDB, o projeto de lei que trata de uma nova estrutura do Poder Executivo. A matéria foi apresentada pelo vice-governador eleito, deputado Barbosinha, coordenador da equipe de transição. Das mudanças, das atuais 11 secretarias, apenas a de educação não sofreu alteração. Este é um processo contínuo, de acordo com o governador eleito. Ele falou que não houve um aumento nem diminuição de secretarias, mas houve mudanças de conceitos em algumas delas, por exemplo, a CEINFRA, que abarca todo o processo de logística do Estado. Uma mudança importante também foi do turismo, que também foi uma área citada pelo governador eleito. De acordo com ele, o turismo, cultura e esporte têm uma conexão muito forte para o desenvolvimento e transversalidade dessas políticas públicas. Eduardo Ridel ressalta que não são alterações apenas de nomenclaturas, mas de conceitos e atribuições. De acordo com ele, na área social, existe uma área de trabalho que irá para a Secretaria Específica de Desenvolvimento Econômico, enquanto de Direitos Humanos e Assistência Social serão tratadas como políticas públicas de resgate, transferência de renda e proteção. Então, as secretarias continuam as mesmas, são 11 secretarias, com algumas mudanças de nomenclaturas e também de conceitos. Essas são algumas mudanças deste novo projeto de governo que toma posse a partir do dia 1º de janeiro. Israel. Tá certo, Bruno. E por falar em dia 1º de janeiro, já está todo mundo já escalado aí para a cobertura aí da posse do novo governador ou ainda não fizeram a escala? Ah, em breve a gente vai ter a nossa escala, porque é um momento importante aí. No dia 1º de janeiro toma posse o novo governador e com certeza nós estaremos lá cobrindo. Tá certo, Bruno. Obrigado pela sua participação. Uma ótima tarde de trabalho aí pra vocês, tá bom? Que agradeço. Um grande abraço.